Ora, vocês viram o Ecto-1, portanto é um cabo dos Caça-Fantasmas. Os Caça-Fantasmas são então um filme dos anos 80 ainda, portanto o primeiro filme saiu em 1984, ok? E este filme arrecadou mais de 250 milhões de dólares nas bilheteiras americanas e teve uma sequela em 1989, portanto 4 anos depois. Foi um filme que ficou marcado então, e todos os nerds, geeks, sabem quem são os Caça-Fantasmas. Era um estilo diferente, com alguns efeitos especiais robustos para aquela época e com muita comédia à mistura. Ora, porque é que saíram agora os Caça-Fantasmas na Item Shop? Vocês sabem que existe um filme que é considerado a sequela direta do segundo filme, de 1989, e isso chama-se então Ghostbusters Afterlife, ou em português, pelo menos em território português, será então Caça-Fantasmas o Legado. Isto é uma espécie de crianças que vão encarnar então os Caça-Fantasmas. A história basicamente é... uma mãe com duas crianças que fica sem casa, não é? E a única coisa que tem em seu nome é uma coisa que um povo das crianças deixou, que nomeadamente era um dos Caça-Fantasmas originais. Portanto, eles vão para uma pequena cidade e as crianças começam a descobrir então o seu legado. Inclusive, uma cena em que aparece então... a mítica cena que eu mostrei no início do vídeo, que é o Ecto-1 tapado numa das garagens de uma barraca, num barracão enorme, totalmente abandonado, ok? Portanto, isso é uma das cenas que está presente então neste jogo e leva-me a acreditar que o filme, que era para ter saído em junho, ok? E que foi adiado para agosto, foi adiado para setembro e com isto do Covid foi adiado sucessivamente, até que tem uma nova data que será então março, aliás 11 de junho de 2021. Estas datas são um bocadinho complicadas porque eles foram adiando com pequenos espaços de tempo, um mês, uma semana, etc. Mas isto não está nada fácil em muitos países e o cinema está a levar uma sova do que costuma ser, não é? Mas pronto. Este é um filme então pela Columbia e também pela Sony, portanto é um filme com essas duas marcas à mistura, é um filme muito bom e eu tenho a certeza que isto seria uma parceria muito boa para aparecer então no Item Shop durante o mês de junho, ok, deste ano. Poderá regressar durante o ano que vem, ok? Durante a estreia do filme, nomeadamente se calhar com um emotezinho, com a música que é muito... fica no ouvido, a gente de vez em quando anda a controlar a música dos Caça-Fantasmas, dá aquela sensação de... pá, e esta cena de acidente também está super... Pá, mas falta ali o emote, falta a música e falta o Slimer. O Slimer é aquele fantasma verde que é amigo dos Caça-Fantasmas. Foi o primeiro fantasma que eles capturaram então no primeiro filme de 1984. E portanto, eu levo-me a crer que isto seria uma parceria para a estreia do filme. Nomeadamente, a Epic Games já tinha as coisas feitas, não podia adiar e aproveitou o Halloween para lançar então estes itens na loja de itens. Portanto, é aqui que entra então aquela cena de que o Fortnite está 3 ou 4 temporadas à frente dos acontecimentos, ok? Mas pronto, e depois eles têm que ir jogando com os calendários. Aliás, a Epic Games joga muito com os calendários e isto é uma coisa que os Caça-Fantasmas dão a entender isso mesmo. Portanto, este era skins para saírem na loja durante a estreia do filme, né? Uma nova colaboração, tal como já aconteceu com o John Wick, não é? Os filmes da Marvel, os Avengers, etc. Pronto, isso depois tornou, mas Caça-Fantasmas também está naquele marco que o Donald Mustang adora, portanto é aquela coisa que tinha que estar no jogo. percebem? Eu ainda pensei que eles fizessem uma espécie, e poderão fazer, poderá estar guardada para um evento especial, um modo de jogo pelo menos, com a pistola de protões, capturar as almas que andam agora perdidas no Fortnite Mares, quando nós então morremos, estamos naquele espectro, eles poderiam apanhar isso, epá, uma forma de jogo diferente, percebem? Mas basicamente isto é aproveitar o que já estava feito, portanto estes itens iam sair durante o lançamento do filme. O filme foi adiado para 2021, nomeadamente 11 de junho, acho que é essa a data certa, se bem que não é certa porque se isto piora ou melhor nós não sabemos, mas temos então aqui as cenas dos Caça-Fantasmas e é uma cena super cool, montes de skins. É claro que isto também é um negócio, ok? Se calhar a Epic Games resolveu pôr aqui skins para dar algum dinheiro também à Sony, porque é se calhar uma das alíneas está no contrato das ações que a Sony comprou à Epic Games, etc. Portanto, há aqui muita mistura, mas certamente isto seria então, ou teria então a ver com Ghostbusters Afterlife, ou em português, Os Caça-Fantasmas, o Legado. Eu sou o Neto, espero que esteja tudo bem com vocês. Não se esqueçam que de 29 de outubro a 3 de novembro, na Epic Store, está então de maneira gratuita Os Caça-Fantasmas, o jogo de modo Remastered, ok? Para PC, gratuito, basta teres uma conta da Epic Games, descarregares a aplicação da loja e descarregares então o jogo, ou pelo menos colocá-lo na tua biblioteca. E pronto pessoal, temos aqui mais um vídeo sobre o que eu acho que seria então esta colaboração de Epic Games com Sony, com Columbia, portanto Fortnite com Ghostbusters, e falta realmente então uma musiquinha, aquela musiquinha à maneira... Falta mesmo isso para ser então a cereja no topo do bolo. É claro que o Fortnite tornou-se então um campo de venda de skins, mas de vez em quando há skins muito boas, não é? Digo então nos comentários qual a vossa opinião, se estão de acordo comigo ou se eles lançaram isto porque não tem nada a ver com o filme. Nós não sabemos, mas eu acredito sim. Pelo menos o filme tem uma cena com o Ecto-1 tapado, ok? Veja o trailer e basicamente é isso que está a acontecer então naquele barracão que fica ali naquela zona do mapa que vocês então viram no início do vídeo. Sou Neto, espero que esteja tudo bem com vocês. Comentem, partilhem, subscrevam. Não se esqueçam de ativar o sininho para novas notificações quando sair novo conteúdo. E agora aconteceu um erro. Este replays do Fortnite na PlayStation, olha, é mesmo bom. E terminamos então aqui o vídeo. Mais uma vez obrigado, Netweb, he's off, arrasem.